Imprime um pra mim aí. Ah, tá aí. Aí foi. Aqui é fogueira, Nelson. Aqui é fogueira, Rosemary. Aqui é fogueira bonita, meu Deus. Eu tô passando 4 metros, meu filho, pela fogueira. Vem pra cá. Olha aí, Rosemary, essa aqui é a fogueira. Essa fogueira aqui estou fazendo para a mamãe, para o Nelson, para a Civinha e para todas as pessoas que estão aqui na minha casa. Primeira vez na minha vida que eu estou fazendo uma fogueira para meus queridos irmãos e família de mamãe. Pena que o papai não está aqui perto. Aqui o carro. Aqui o pessoal. Você passa com o meu filho. Aqui o Nelson. O Nelson com um pintinho ali. Tira o pintinho do bolso, meu filho. Olha que fogueira linda.